Do alto dava para ver o tamanho da área em que os criminosos usavam para plantar maconha. A Operação Moçambique 3 teve sua primeira fase nos limites da reserva indígena do Caru, localizada entre os municípios de Buriticupu e Alto Alegre do Pindaré. A ação contou com 3 helicópteros, 70 policiais, sendo eles da Polícia Federal, do Centro Tático Aéreo do Maranhão, além das equipes do Corpo de Bombeiros. Policiais do Centro Tático Aéreo aqui de Presidente Dutra também estiveram presentes nesta operação. Foram aproximadamente 350 mil pés de maconha em 98 plantações, com cerca de 64 mil covas e 61 mil mudas, em uma área de aproximadamente 150 mil metros quadrados. Todo o material foi apreendido pela polícia e lá mesmo no local foi incendiado. Então, pessoal, nós estamos aqui no interior do Maranhão. Vocês podem observar, essa plantação aqui é bem maior do que eu. Está aí mais ou menos uns 2 metros, né? Então nós estamos combatendo o crime na sua essência, né? É daqui que vai sair o quê? A droga para poder aumentar a criminalidade lá na favela, onde aqueles jovens eles estão começando a se viciar. É dali que vão surgir as outras modalidades de crime, como aqueles pequenos furtos, daí pode evoluir para um roubo, para um assalto. A gente está aqui quebrando, né, o crime organizado na sua raiz, na sua essência. Após localizar os acampamentos, eles eram destruídos e as drogas incendiadas. A soma da droga apreendida chega a 150 toneladas, que deixaram de circular, representando um forte golpe na criminalidade, diminuindo assim os índices da violência no estado. Estamos aí praticamente no 10º dia de operação. Foram erradicados mais de 300 mil pés da cannabis sativa, conhecida como maconha. E eu creio que já também destruímos, incineramos mais de 300 quilos de maconha pronta para consumo também, várias sementeiras, enfim. Nós viemos e dar um golpe muito forte a esses grupos criminosos, que é daqui que sai a droga que vai para os grandes centros urbanos, e lá ele é consumido tanto pelos jovens, não só pelos jovens, né, pelas pessoas da classe baixa, quanto das pessoas da classe média alta. A fase 2 foi deflagrada nos limites das terras indígenas do Alto Turiaçu, que compreende os municípios de Maracassumé, Centro do Guilherme, Centro Novo do Maranhão e Cachoeira do Piriá, já na divisa do Maranhão com o estado do Pará. Nós estamos aqui combatendo o mal pela raiz,